Olá, meus amores! Tudo certinho, gente? Espero que sim. Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. E hoje, gente, estou aqui para mais um vlog aqui com o meu pequeno. Dá oi pro pessoal, filho. Vira aqui, mamãe. Enfim, gente. Vou começar um vlog aí pra vocês. Hoje é quarta-feira. Enfim, tô aqui arrumadinha porque eu vou tirar umas fotinhas lá pro Instagram. Então, se você não me segue lá no Instagram, me siga por lá, gente. Vou deixar aqui embaixo pra vocês, tá bom? Lá eu posto bastante fotinhas com baby, fotinhas minhas, respondo perguntinhas de beleza. Lá é um upload mais de maternidade, beleza? Então, se vocês querem ver mais a minha rotina por lá, corre lá. Vou deixar aqui embaixo pra vocês na descrição. E tô aqui também, gente, assistindo o jornal aqui local, agora de meio-dia, para me saber como é que vai ficar, a questão das restrições. A gente vai entrar em quarentena amanhã. São 14 dias aí de quarentena, com o comércio fechado. E aí eu tô vendo aqui o que tá pegando, o que é que vai acontecer. Enfim, gente. É isso. Vou mostrando aí pra vocês o meu dia. Vou compartilhando com vocês. Ai, deixa eu botar o bebê aqui, porque o bebê tá pesado, cambaleza. Vou compartilhando aí com vocês. Acho que ele vai chorar, porque ele quer ficar num colo, né? Enfim, gente, é isso. Vem me acompanhar aí. Já deixa o like aqui pra mim. Se inscreva se não for inscrito, faça favor. Compartilhe o vídeo. E bora aí, gente, me acompanhar nessa rotina. Agora eu vou tentar tirar umas fotinhas aqui. Ó, o Benja. Tá todo lindinho. Mamãe botou uma roupa super bonitinha dele. Tirando as fotinhas dele hoje também. E agora eu vou tirar umas minhas. E é isso, gente. Vou mostrando aí pra vocês. Um super beijo e bora me acompanhar. Acabei de tirar algumas fotos aqui lá pro Instagram. Acho que eu vou tirar mais algumas, mas eu vou trocar de roupa. Vou trocar o batom também, né, para ficar diferente. Eu gosto quando eu tô assim arrumadinha, eu gosto de tirar várias, que aí eu só fico alimentando o meu feed lá, gente. Mas antes eu vou dar um spoiler para vocês do mesário do Benjamin, que vai ser, eu tô pensando, gente, se eu vou fazer semana que vem, na quarta mesmo, que se eu não me engano é dia 23, quando ele faz 4 meses, eu só vou fazer num sábado. Eu confesso pra vocês que eu queria fazer num sábado. Só que eu tive problema, gente, com o fornecedor que eu encomendei as lembrancinhas dele. Era pra as lembrancinhas dele ter vindo. Eu comprei dia 4 e já tá no final do mês e eu ainda não recebi, gente. Espero que me envie hoje, né? Eu conversei ontem com o vendedor, falou que ia me enviar hoje. Pra mim, pelo menos, tentar pegar na quarta-feira pra tirar foto com as lembrancinhas, gente. Enfim, foi um pouquinho de transtorno, fiquei um pouquinho chateada, mas faz parte, né? E aí eu vou mostrar pra vocês o topo de bolo dele, que chegou. E eu já encomendei mais dois topos de bolo, gente, porque mesário é vício, então ele já tem agora até os 6 meses. Os temas já estão definidos. E desse mês vai ser de Dino. Eu comprei uma fantasia muito fofa pra ele, gente. Um macacãozinho de Dino pra ele. Meu Deus do céu, vocês vão ver. Aí, enfim, vou mostrar aí pra vocês, dar um spoiler aí pra vocês. A fantasia eu não vou mostrar hoje, não. Vou gravar pra vocês um dia que a gente for fazer o bolinho dele, tá bom? E é isso, vou mostrar o topo aí pra vocês. Esse topo de bolo do meu pequeno, cara. Sim, como eu disse pra vocês, o mesário dele desse mês vai ser de Dino. E olha que coisa mais linda. Ai, eu piro demais, gente. Muito fofo. Eu tô ansiosa pra. Se as lembrancinhas tivessem chegado, eu já ia tirar a fotinha dele nesse sábado. Mas vamos ver o que que vai desenrolar aí. Volta à realidade. Já tirei o reboco, porque não dá pra limpar a casa, gente, maquiada. Não consigo, dá muita agonia. Ainda mais, gente, que hoje tá um calor, mas um calor que não tá escrito, não, gente. Se eu não me engano, hoje fez 32 graus aqui. Tá calor demais, gente. Sério mesmo, tá sendo um calor insuportável. Deixei o baby lá no quarto. Eu acho que ele já tá reclamando. Deixei ele lá no quarto, no carrinho. Liguei a televisão, liguei o ar-condicionado, deixei ele lá, vou ver se ele fica. E aí eu vou tentar fazer as coisas por aqui, porque eu preciso fazer alguma coisa. Mas como tava muito calor, gente, aqui onde eu moro, no nosso apartamento, pega muito sol. Pega o sol da manhã na parte ali da frente. E pega o sol da tarde aqui, gente, no fundo.
Então, tipo assim, gente, faz muito calor, esquenta muito o apê, enfim, fica daquele jeito. Aí agora já, o sol já tá indo embora, já tá começando a dar uma ventadinha, e aí eu vou começar a limpar as coisas também. Enquanto o Benjamin deixa, né? Porque o Benjamin tá acordado, enfim. Bora lá me acompanhar, gente. E é isso, fica aí, me acompanha aí, que eu vou botar vocês aqui no tripé e vou fazer as coisas. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And I... Yeah.
Ó, finalizei o quarto. É, assim, finalizei entre aspas, né? Porque ainda tem roupa ali pra me dobrar. Só que o baby já acordou e, inclusive, está chorando. É, mas enfim, limpei tudo, tirei a poeira de tudo. É, tem algumas coisas que eu não mostrei pra vocês, tá, gente? Tipo, tirando a poeira do chão, varrendo o chão. É, não acabei não mostrando porque não deu tempo. Aí aqui agora só ficou essas roupinhas pra eu dobrar. E só, gente, eu vou dobrar mais tarde. Agora não dá porque ele já acordou. E geralmente, gente, é pra dormir, eu deixo só com lençolzinho, tá? É, eu só coloco o kit berço mesmo, às vezes pra dar uma enfeitadinha no quarto e tudo mais. Mas pra dormir, eu tiro tudo e deixo só assim no lençol, tá bom? É mais seguro. Enfim, gente, é isso. É, finalizei o quartinho dele. Organizei aqui em cima também, ó. Dei uma organizada aqui nas gavetas também. Enfim. Tá assim, repus as fotos que tinha acabado, que tem algumas que eu tô finalizando. E é isso, gente. Ah, o resto também das gavetas estão organizadas. E ficou assim o quarto do baby.